Cruzeiro apertou a saída de bola, você já completa o William, bateu pro gol, que golaço do Cruzeiro! Desvio de cabeça, o William na bola, toca por baixo! Gol! Recebeu na direita, bateu cruzado pra dentro da área, não pegou bem na primeira, na segunda meteu pro gol! Gol! Como estava o mar. Olha a tentativa, chute de fora! Gol! Encarando a marcação, um toque de cabeça! Gato Goulart e Marcelo Moreno na grande área. Mike, cruzamento pro Marcelo Moreno! Thank you.
boa. A enfiada de bola, a chance, a Arrascaeta, tocou, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol. Espaço para o cruzamento, pintou o gol, Ricardo Ekete, gol! Boa bola para ele, lá vem cruzamento na área, desvio, gol! Lucas passa da bola, vem o Everton Ribeiro pro gol! Pra ponte, o Wendel. Desarme do Everton Ribeiro, de passagem levou o Wendel. Outro drible, mais uma fita. Mostra todo o seu. Distância, se posicionou, espaços, Rodrigo partiu, bateu, pegou, Fábio, autorização, partiu, bateu, pegou, Fábio, Fábio. Partiu direito, pé direito, pé direito, bateu, Fábio, pegou. Ele vai na bola, meu. Ele vai na bola. Ele não adivinha canto, não, ele vai na bola. Diego volta,